First things first, I'ma say all the words inside my head. I'm fired up and tired of the way that things have been. Oh, ooh, the way that things have been. Oh, ooh. Second thing, second, don't you tell me what you think that I can be. I'm the one at the sail, I'm the master of my sea. Oh, ooh, the master of my sea. Oh, I was broken from a young age, taking my soak into the masses, writing my poems for the few that look at me, took to me, shook at me, feeling me, singing from heartache, from the pain, taking my message from the veins, speaking my lesson from the brain, seeing the beauty through the... Brasil 2022 é a Miss... Espírito Santo! First things first, I'ma say all the words inside my head. I'm fired up and tired of the way that things have been. Oh, ooh, the way that things have been. What you think that I can be? I'm the one at the sail, I'm the master of my sea. Oh, ooh, the master of my sea. Oh, ooh. I was broken from a young age, taking my soak into the masses, writing my poems for the few that look at me, took to me, shook at me, feeling me, singing from heartache, from the pain, taking my message from the veins, speaking my lesson from the brain, seeing the beauty through the... Flowing, inhibited, limited, till it broke up and it rained down. It rained down.
Quinto país no mundo com maior índice de violência contra a mulher. Como Miss Universo Brasil, qual é a tua responsabilidade social? Com esse tema, o que tu pretendes fazer para prevenir e combater a violência contra meninas e mulheres brasileiras? A minha responsabilidade como Miss é ser um exemplo para outras mulheres. E o papel da Miss vem evoluindo muito desde quando ele foi construído lá em 1950. A Miss do século 21, ela tem que ser profissional, ela tem que ter uma visão, ela tem que ter um propósito, saber para o que ela veio. Ela é uma Miss empoderada. Então, eu quero ser este exemplo para outras jovens meninas. Eu quero incentivar mais mulheres a pegar posições de liderança para que elas possam fazer parte da mudança que a gente precisa. Desde mudar a educação para desconstruir o machismo enraizado que nós temos ainda nesse país. E essa educação, ela começa em casa, ela é nas escolas e ela é sim em mulheres de posições de liderança, criando projetos sociais que vão atingir toda a população. Muito obrigada.